Bom dia, irmãos e irmãs. Hoje nós estamos aqui na igreja, diante da imagem de Santa Teresinha. Essa imagem que nos acompanha ao longo desta novena, esta preparação que nós estamos fazendo, colocando aos pés de Santa Teresinha aquelas que são as nossas intenções, as graças que nós estamos precisando. E hoje, como evangelho de meditação, nós temos Lucas, capítulo 9, versículos 43 ao 45. Naquele tempo, todos estavam admirados com todas as coisas que Jesus fazia. Então Jesus disse aos seus discípulos: "Prestai atenção às palavras que vou dizer. O Filho do Homem vai ser entregue nas mãos dos homens." Mas os discípulos não compreendiam o que Jesus dizia. O sentido lhes ficava escondido, de modo que não podiam entender. E eles tinham medo de fazer perguntas sobre o assunto. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. Nós estamos diante de um evangelho curto, porém com um significado muito grande. Muitas e muitas vezes na nossa vida, nós nos deixamos levar pela emoção, por essa atitude de alegria extrema, onde nós muitas vezes não percebemos aquilo que está acontecendo à nossa volta. E hoje Jesus quer que nós possamos prestar atenção às palavras que Ele nos diz. Sim, que nós devemos nos alegrar todas as vezes que nós nos encontramos com Jesus, mas devemos ter um cuidado. Quando nós ficamos como que neste oba-oba da nossa vida, quando nós ficamos nesse ufanismo e esquecemos de voltar para a realidade. E esta é a realidade que Jesus quer que nós nos voltamos hoje. Prestai atenção nas palavras que eu digo. O Filho do Homem vai ser entregue nas mãos dos homens. Nós possamos prestar atenção naquilo que Jesus nos pede e nos colocar a serviço, nos colocar à disposição, para que Jesus faça cada vez mais parte da nossa vida. Ouçamos o que Jesus tem a nos dizer e vamos voltar a nossa vida para essa realidade, para as necessidades da nossa família, para as necessidades da nossa vida, para as necessidades da nossa igreja e assim formar a verdadeira comunhão. Convido nesse dia para nós fazermos a nossa oração em preparação à festa de Santa Teresinha, hoje, quinto dia da nossa novena. Ó Santa Teresinha do Menino Jesus, a vós recorremos e pedimos. Auxilia-nos no caminho a Jesus pela renúncia, no abandono e no mais profundo amor. Fazei-nos simples e dóceis, humildes e confiantes. E hoje nessa novena apresento o meu pedido. Coloque nas mãos de Santa Teresinha o seu pedido, a sua prece, a graça que você está precisando. Lembrai-vos, ó Santa Teresinha, que prometestes passar o vosso céu fazendo bem sobre a terra, sem descanso, até ver completo o número dos eleitos. Santa Teresinha do Menino Jesus, que encontraste graça aos olhos de nosso Senhor Jesus Cristo, leve até Ele a nossa prece, nosso pedido, a nossa necessidade. Amém. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Santa Teresinha do Menino Jesus, rogai por nós.